Antes de assistir os resumos, já deixe o seu like e se inscreva no canal. Capítulo 343, sexta-feira, 6 de setembro. Em busca de explicações, Poliana vai até a casa de Pendleton. Raquel e Jerry se cruzam com Guilherme e Carla na padaria. Afonso pede para Hugo ficar de olho em Débora. Ruth recebe uma ligação do orfanato. Esther escuta a conversa entre Pendleton e Poliana e faz alguns questionamentos. As crianças do clubinho decidem investigar quem é a pessoa misteriosa que anda circulando na casa de Pendleton. Gleice confronta Falcão e exige que ele pare de atrapalhar o projeto do CLP. Luísa se incomoda com a reconciliação entre Poliana e Pendleton. Ruth pede ajuda de Lindomar para tomar conta da escola. Sem saber, Vini compra o notebook que foi roubado da Ruth Goulart e Jeff sugere que ele devolva para a diretora. Cassia convida Poliana para ir às aulas oferecidas pelo CLP na escola. Luísa se demite da 010 e pergunta se Ruth pode aceitá-la novamente na escola. Poliana e João armam um plano para Luísa e Marcelo se reconciliarem. Luca posta o piloto da websérie que fez com seu grupo no campo de férias. Mirella e Raquel se incomodam. Ruth flagra Vini e Jeff devolvendo o notebook.